Senhoras e senhores, estamos no ar com mais uma edição do meu, do seu, do nosso jornal na cidade. Quero olhar para você sem óculos. Tá bonito hoje, hein? Que legal, casa bem arrumada. Você tá aí no seu carro também assistindo? Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. O Jornal na Cidade vai ao ar de segunda a sexta-feira, às 8h30 da manhã, ao vivo, para todo o território nacional. O mundo inteiro nos assiste? Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. Hoje nós temos duas editoras, a Larissa Lacerda e também a Titina Cardoso, subeditora. Hoje o negócio está bonito, cada dia crescendo mais. É a TV Alice, assim como a Assembleia Legislativa, rumo ao primeiro lugar em transparência. Uau! E olha, confira alguns dos destaques de hoje do Jornal na Cidade. Cresce casos de ansiedade e depressão em crianças e adolescentes. Vamos falar das causas, sintomas e como lidar com essa situação desgastante, viu? Olha, pescadores denunciam mortes de peixes em rios de Vitória. Governo anuncia novas medidas de enfrentamento às queimadas no Espírito Santo. Tudo isso e muito mais no meu, no seu, no nosso jornal na cidade. Bruninha, que horas aí? 8 horas e 33 minutos? Tá voando o tempo, né? Só que setembro não vai embora de jeito nenhum. Que setembro difícil, hoje dia 19. É, Beto Guedes, quando entrar setembro... Boas novas, viu? Vamos começando aí a edição de hoje falando de um tema cada vez mais presente e preocupante na vida das famílias brasileiras. Casos de estresse, depressão e ansiedade em crianças e adolescentes. Pela primeira vez, o número de jovens diagnosticados com transtornos de ansiedade superou o de nós adultos. Segundo dados da Rede de Atenção Psicossocial do SUS, as causas vão desde o uso excessivo de celular, olha aí, ó, até o impacto da pandemia. Vamos agora entender melhor os sinais, as causas e como ajudar crianças e adolescentes a lidar com essas questões. A repórter Gabriela Mione não tem depressão nenhuma. Sabe tudo? Conversa ao vivo com a psiquiatra infantil Ana Carolina Milanês. Bom dia, Gabriela Mione. Bela roupa, bela apresentação. Boa entrevista aí. bom dia Torino, bom dia para todo mundo que acompanha a gente aqui no Jornal na Cidade. Nós estamos aqui hoje com a psiquiatra infantil, doutora Ana Carolina Milanês. Ela vai falar um pouquinho para a gente, como você adiantou, sobre estresse e ansiedade em crianças e adolescentes. Doutora, tem aumentado o número de estresse e ansiedade em crianças e adolescentes, segundo pesquisas. Você tem notado isso? Você tem atendido mais crianças e adolescentes? E por que esse aumento acontece na sua visão? Bom dia. Bom dia, é um prazer estar aqui. Sem dúvida nenhuma, na prática, gente, além dos estudos, a prática também tem mostrado pra gente um aumento, assim, significativo na ansiedade e estresse das crianças, especialmente no período pós-pandemia e também com a chegada dos smartphones e o acesso muito fácil, né, das crianças a eles. Então, assim, temos um consultório e as escolas também podem dizer sobre isso, muitas crianças ansiosas, preocupadas, com medo, né, com uma socialização ruim devido à ansiedade. Então, assim, sem dúvidas é um tema de extrema importância pela relevância de aumento de casos e parece que vai aumentar mais. Você disse que depois da pandemia a gente notou esse aumento, né? Por que que a pandemia afetou na saúde mental de crianças e adolescentes? De todo mundo, mas crianças e adolescentes principalmente. A pandemia, né, foi uma grande catástrofe mundial. Então, assim, ao contrário do que as pessoas podem pensar, as crianças sentiram, muitas já entendiam a letalidade do vírus, a perda de entes queridos. Mas, principalmente, elas ficaram muito isoladas dentro de casa e foram perdendo a habilidade de socialização. Então, hoje, eu atendo muitas crianças e também adolescentes que chegam no consultório e não conseguem mais fazer amigos e dizem, olha, eu não tenho mais um grupo de amigos, me sinto excluído. Então, eu acho que foi nesse sentido de uma quebra na socialização. Perfeito, doutora. Quais são os principais sinais de que uma criança ou adolescente estão sofrendo com ansiedade aumentada, né? Porque a gente estava falando aqui, a ansiedade, ela é um sentimento natural. Quando a gente pode notar quais sinais a criança dá de que essa ansiedade, esse estresse são aumentados? Então, gente, ansiedade é uma emoção como o medo, a felicidade. Então, assim, ter ansiedade não é o problema. O que que
Quando começa o problema? Quando essa criança ansiosa passa a ter prejuízo na sua funcionalidade, né? Então, uma criança que não quer mais dormir sozinha, está com medo, perde o apetite, não brinca mais como antes. A escola relata que essa criança já não se concentra tão bem quanto anteriormente, começa a ter medos assim generalizados de várias coisas. Então, quando isso acontece, não se trata mais de uma emoção, e sim de um transtorno, e a gente precisa procurar ajuda. Perfeito, né? Você falou também na primeira pergunta sobre, além da pandemia, sobre o uso de eletrônicos, redes sociais, né? Qual é o impacto desse uso na saúde mental de crianças e de adolescentes? Então, gente, a tecnologia, apesar de ser muito positiva, né, em vários aspectos, ela tem estudos comprovando, e a gente vê na prática, o aumento de comportamentos autoagressivos, autolesivos e até de comportamento de suicídio, estresse, ansiedade. Nas meninas a gente vê bastante comparação, questões com o corpo começam a surgir, às vezes em crianças pequenas que ainda nem teriam esse tipo de preocupação, porque estão expostas a notícias, a vídeos, enfim, que não são adequadas para a sua maturidade emocional. Além dos jogos, né? Os jogos online, as crianças passam horas a fio ali e aí começam até a sentir uma abstinência quando acaba o tempo de tela. Então, sem dúvida, o impacto pode ser muito negativo. Perfeito, doutora. E falando de uso ainda, né, como você disse, a tecnologia está presente nas nossas vidas. Talvez o ideal fosse as crianças e adolescentes não terem acesso, mas a gente sabe que é difícil, né? Então, existe um limite saudável para esse uso das tecnologias e como colocar esses limites? Vamos lá, pessoal. Sim, existem já consenso, a Sociedade Brasileira de Pediatria, de Psiquiatria Infantil. Então, assim, o que é indicado nesse momento, né? Criança até 2 anos, gente, 0 tela, mesmo que se for para distrair a criança enquanto o pai faz uma tarefa. É extremamente nocivo, causa atraso da fala. Então, esse é um ponto. Crianças entre 3 a 5 anos, a gente já pode começar a liberar ali 1 horinha de tela, sempre supervisionada. Crianças maiores, de 6 a 11, né, já podem ficar 2 horas, e adolescentes, no máximo, 3 horas dia. Lembrando que todos, sem exceção, precisam parar durante a alimentação, porque a alimentação no celular aumenta o risco de obesidade, sobrepeso, né, disfunções alimentares, e parar 2 horas antes de dormir, tá? E só para fechar, rede social, gente, menor de 14 anos não pode estar na rede social, no TikTok, no Instagram, porque é muito perigoso, eles não têm maturidade para processar o que está acontecendo, se tornam vítimas, às vezes, de pessoas muito mal intencionadas. É difícil filtrar esse conteúdo do que a criança está consumindo, mesmo que existam ali aplicativos para isso, né? Pode ser que a criança acabe chegando em conteúdos que foi o que você disse, ela não tem maturidade e a gente não sabe ainda, a gente sabe o impacto agora, que é a ansiedade, é o estresse, mas a gente não sabe o impacto futuro, né? Como esse conteúdo pode afetar essas crianças, é isso mesmo, doutora? É isso mesmo, assim, lógico, gente, que pai e mãe vão errar, né? A gente não é perfeito. Mas, assim, a gente tem que supervisionar. A nossa parte é supervisionar. Então, a criança não pode passar o dia trancada dentro do quarto no celular, não pode virar a noite ali nesse celular. Você tem que vir e mexe, dar uma olhada, ou através de aplicativo, ou acessando, vendo no histórico. Uma hora ou outra pode acontecer dela acessar um conteúdo inadequado, mas com essas atitudes a gente já reduz muito o risco. Perfeito. Falando ali em reduzir o risco, né? Quais atividades ou hábitos podem ser incluídos na rotina de crianças e adolescentes para evitar problemas na saúde mental? Gente, criança principalmente precisa brincar. E brincar não é no celular, brincar principalmente no ar livre. Então ir para a praia, aproveitar a Vitória, ir a uma cidade de praia, levar a criança para a praia, para parque. Então, tudo que envolva a natureza, isso é muito saudável para a mente, inclusive do adolescente. Então, tudo que envolver atividades, né, com mais pessoas, a família precisa estar ali presente. Então, tentar fazer as refeições juntos e não deixar, porque hoje a gente vê uma tendência de isolamento, principalmente dos adolescentes. A gente acolher esse adolescente antes que ele se isole completamente e a gente perca esse time de trazê-lo de volta. Certo, doutora. E falando em
tratamento, né? A gente está falando aí de coisas para evitar, né? O que, que a gente pode colocar na rotina, uma alimentação saudável, atividade física, contato com a natureza, né? Tudo isso a senhora já citou. É, mas falando de tratamento, né? A gente tem tudo isso ou então não tem, mas a criança está apresentando aqueles sintomas que a senhora falou mais cedo, né? De estresse aumentado, de ansiedade aumentada, né? Quando é o momento de começar um tratamento? Como procurar essa ajuda, doutora? Gente, é assim, primeiro, o psicólogo é o profissional, assim, da linha de frente para receber essas crianças. Um termômetro muito bacana é a escola, tá? A escola não tá contra a gente, ela tá a nosso favor, então ela vai conseguir dizer de mudança de comportamento que às vezes a gente não tá percebendo em casa. Então, procurar uma psicoterapia infantil, primeira coisa, e mudança dos hábitos, né, de vida da criança. Se não resolver, o psiquiatra infantil, sem dúvidas, é o profissional que deve ser procurado, tá? Não necessariamente para passar medicação, mas às vezes para orientar algumas outras práticas que possam ser benéficas. Como eu conversei antes do início da entrevista com a Gabi, assim, o remédio existe, ele é aprovado para usar em crianças, mas ele não é a primeira escolha. Então, assim, gente, tem muita coisa que a gente pode fazer pela criança antes de medicá-la, tá? Então, acho que esse que é o momento de buscar uma ajuda de profissional especializado. Então, doutora, para a gente fechar, vamos fazer um resumo aqui, né, do que a gente pode observar em crianças e adolescentes que são sinais de estresse e ansiedade aumentada e como a gente pode direcionar essa criança para uma boa saúde mental. Então, a gente pode observar, assim, se a criança ou o adolescente não estão ali no bolo, não estão ali se divertindo, uma dificuldade de relaxar, medo intenso, preocupação, seja com uma prova da escola, um trabalho para apresentar, mas uma preocupação tão excessiva a ponto de que ele não consegue realizar aquela atividade. Um clássico, assim, do consultório é: meu filho não quer ir para a escola. Isso é um sinal de alarme gigante. A gente tem que investigar o bullying, principalmente. Então, a criança mudou. Ela não é mais a mesma no jeito de falar, de se comportar, de comer, de dormir. Isso são sinais de alerta para a gente procurar saber o que está acontecendo e estar próximo, né? Oferecer nosso acolhimento sem julgamento, principalmente no caso dos adolescentes. Perfeito, doutora, muito obrigada pelo seu tempo, sua disponibilidade, por falar com a gente aqui no Jornal na Cidade. Então é isso, Torino, a gente conversou com a psiquiatra infantil, doutora Ana Carolina Milanês, que falou pra gente, explicou um pouco como notar em crianças e adolescentes a ansiedade aumentada, o estresse e também maneiras de direcionar nossas crianças, nossos adolescentes, que são o futuro da nossa nação, para uma vida mais saudável, para uma saúde mental melhor. É isso, volto com você, Torino. Gabriela Mione, sensacional a entrevista com a psiquiatra infantil. Esse momento é muito difícil mesmo. Estresse, ansiedade, depressão, tristezas muito profundas em crianças e adolescentes. Bate-papo foi muito bacana, né? E a gente tem falado sobre o avanço dos focos de incêndio no Espírito Santo. Ontem, uma equipe nossa de reportagem estava em viagem e flagrou um incêndio à beira da rodovia S-164 entre os municípios ali de Pancas e Alto Rio Novo. Mesmo com o barulho das labaredas, do fogo e do forte vento no local. Parece bife fritando, ovo fritando, é um barulho ensurdecedor, dá medo. Olha, o repórter Eduardo Dias e a cinegrafista Ana Júlia Salles, a filha do Marcos Salles, um querido amigo fotógrafo, fizeram um registro para mostrar os detalhes para a gente. Veja aí na tela do Na Cidade. Nossa equipe de jornalismo da Assembleia Legislativa está aqui na região noroeste do Espírito Santo acompanhando o projeto Arranjos Produtivos da ALIS, que visita propriedades rurais em vários municípios. A gente saiu de Pancas, estava indo em direção a Mantenópolis, quando no meio da estrada a gente encontrou essa situação impressionante de uma grande área pegando fogo. Aqui desse lado, a Ana Júlia vai mostrar para vocês, está pegando muito fogo no pasto. Lá na parte de cima, tem algumas pessoas tentando apagar as chamas, mas é uma situação muito difícil. Aqui, do outro lado da estrada também, tem alguns produtores rurais aqui da região, moradores aqui da região, acompanhando a situação, muita fumaça. Conversar com algumas dessas pessoas? Com criminoso, né? Isso é o que tem acontecido aqui na nossa região, entendeu? Aconteceu em Pantos, está acontecendo aqui agora. Esse fogo tem uma hora que começou aqui, entendeu? Aqui é os princípios que estão fazendo, três irmãos, entendeu? E estão aí tentando apagar, ver se diminui, né? Você vê que já queimou, pegou o eucalipto todo lá, ó. Uhum. Passa pastagem aqui, muito complicado.
Que tristeza uma situação como essa. Mas maravilhosa a reportagem da cinegrafista Ana Júlia Salles e também do Eduardo Dias, o repórter. Muito bom. E para auxiliar no enfrentamento às queimadas, o governo do estado anunciou novas medidas de combate a incêndios, além de ações para diminuir a crise hídrica provocada pela seca. Os detalhes na reportagem do Joca. O João Caetano Vargas, é com você. Novas medidas de enfrentamento às queimadas e ao período de estiagem no Espírito Santo foram anunciadas pelo governador Renato Casagrande em coletiva de imprensa na sede do IDAF. Além de falar sobre dois decretos de emergência e sobre uma resolução que restringe o uso da água para grandes consumidores, o chefe do Executivo Estadual anunciou a implantação de um novo sistema de monitoramento do desmatamento no estado. Nós estamos anunciando medidas que fortalecem e ampliam as nossas ações que já estão acontecendo. Nós já tínhamos decretado situação de emergência devido aos focos de incêndio e agora nós estamos decretando situação de emergência devido à estiagem. Diversos municípios e comunidades de diversos municípios já vivem em dificuldade de abastecimento de água. Então, a situação de emergência permite que a gente seja mais rápido, permite que a Defesa Civil possa utilizar seus contratos para poder fornecer carro-pipa, permite que a CESAM possa atuar com mais intensidade nos municípios onde ela atua, permite que a gente possa colocar toda a estrutura do governo à disposição para ajudar as pessoas neste momento. Mas também, além de dois decretos de situação de emergência, também tem uma resolução da nossa Agência de Recursos Hídricos, que estabeleceu restrição ao uso de água para grandes consumidores. Para a agricultura 20%, para a indústria 25%, para outros usos 35%. Um pacto que foi feito com os setores e que participaram deste pacto consciente da necessidade da gente racionalizar o uso da água. Mas também nós estamos hoje apresentando um sistema para monitorar todo o desmatamento no estado do Espírito Santo em tempo real. Imagens em tempo real, alerta a cada dia, além de você monitorar o desmatamento, monitorar também os focos de incêndio. Então, essa cobertura, esse monitoramento feito a partir deste momento em todo o território capixaba permitirá uma ação mais rápida dos nossos técnicos do IDAF, do IEMA, né, da Secretaria da Agricultura, da Polícia Ambiental, dos bombeiros, para a gente poder diminuir o impacto dos incêndios e diminuir o desmatamento no estado do Espírito Santo. Casagrande explicou que está sendo feito um trabalho em conjunto com as polícias civil e ambiental para fiscalizar possíveis ações criminosas que resultem em incêndios. A Polícia Civil, a Polícia Ambiental, nós estamos trabalhando, a Polícia Ambiental está, né, com um trabalho voltado de forma preventiva para circular, especialmente nas áreas de cobertura florestal, né, nas áreas das unidades de conservação. Então, a Polícia Ambiental está dedicada a isso, né, a Polícia Civil está dedicada a isso. Tem diversos inquéritos abertos em diversas delegacias para a gente coibir qualquer ato criminoso. Tem ato criminoso e tem ato de combustão nacional. Não podemos dizer se o ato criminoso é maioria. O que nós estamos fazendo é reforçando. O IEMA, por exemplo, está contratando 72 brigadistas para a gente poder proteger as nossas unidades de conservação e as áreas de amortecimento. Nós estamos perfurando agora 70 poços em comunidades que dependem do abastecimento de água. E já perfuramos antes 70 outros poços. Então, é um trabalho para a gente poder dar segurança hídrica e enfrentar situações como essa. Já o tenente-coronel da Polícia Ambiental falou sobre as sanções previstas na lei para quem for flagrado cometendo incêndios criminosos no estado. O cidadão que for flagrado, né, cometendo um incêndio criminoso, ele está sujeito a três espécies de sanção: administrativa, penal e civil. Na esfera administrativa, ele vai ser aplicada uma multa, né, e de maio até setembro nós aplicamos aí 12 autos de infração, perfazendo um total de R$ 360 mil, e encaminhamos essa documentação, toda essa documentação, para as delegacias apurarem, né, a autoria desses incêndios criminosos, né? Também conduzimos duas pessoas, uma em Marechal Floriano e outra em Domingos Martins, né, por flagrante delito, né, do crime de incêndio. Então, vão responder a um processo criminal também de 2 a 4 anos.
É isso aí, é isso aí. Lembrando mais uma vez, você que é dono de propriedade, se tiver um incêndio acontecendo, faça um boletim de ocorrência, se resguarde para depois a culpa não cair em cima de você, faça o BO, registre tudo, filme, mostre a sua intenção de resolver o problema ligando para o Corpo de Bombeiros, para a Polícia Militar, para onde quer que seja, para tentar essa ajuda. Guarde isso para você, para não ser responsabilizado depois. Um rápido intervalo, 30 segundinhos, e a gente volta já já com o Jornal na Cidade. Até já. A partir de 6 de julho, agentes públicos não podem mais contratar shows artísticos com dinheiro público durante a inauguração de obras ou divulgação de prestação de serviços à população. Já estamos de volta com o Jornal na Cidade. Falei com você que era rapidinho, não dava nem para pegar fogo, né? Olha só, de volta aqui, os pescadores da região da Ilha das Caeiras, em Vitória, denunciam grande número de peixes mortos nos rios da região. Eles cobram soluções para o problema que tem afetado e muito a renda dos trabalhadores que dependem da pesca. Veja aqui, ó. A alta mortandade de peixes registrada desde o dia 20 de agosto nos rios Santa Maria e Bubu vem preocupando os pescadores da região da Ilha das Caeiras, em Vitória. A denúncia chegou à Assembleia Legislativa. Representantes de associações de pescadores se reuniram com o presidente Marcelo Santos e com o deputado Gandini, que preside a Comissão de Meio Ambiente da Casa, para buscar soluções. Mais de 300 famílias estão sendo diretamente afetadas pelo problema. O líder comunitário da Ilha das Caeiras relatou o que vem acontecendo na região. Desde o dia 20 de agosto, aconteceu uma mortandade de peixe gigantesca naquela semana ali, da semana do dia 20 em diante, uma semana e meia, duas, acontecendo direto. O impacto ele é total, porque tem família real passando dificuldade. Porque a pesca, igual eu falei, é o meio de sobrevivência principal das famílias para levar renda para suas casas. Então, se a gente não pode pescar, porque o turista, o comerciante, eles não querem comprar nosso produto, porque até então não tem uma resposta, não tem a resposta do laudo para saber se o produto nosso está de boa qualidade ou não para ser comercializado. O pescador José Renato, que nasceu na Ilha das Caeiras e vive há mais de 40 anos da pesca, disse que nunca viu algo parecido com o que vem acontecendo no rio. Desde quando eu nasci, que eu nasci e criado aqui na Ilha das Caeiras, falar a verdade para você, eu nunca vi esses peixes que estão morrendo aí. E nós estamos preocupados, né? A atividade foi interrompida por iniciativa dos próprios pescadores, preocupados com a qualidade dos peixes para o consumo humano. Parou de pescar por causa que nós não sabemos o motivo, né? Pegar esse peixe e passar para o consumidor para comer. Aí eles comem, aí passam mal, aí vem, ó, o pescado está contaminado. Nós não sabemos qual é o motivo. Nós espero que as autoridades façam um exame bem rigoroso dentro do mar. E nós estamos passando já dificuldade. O IEMA já realizou a coleta da água no local e pediu prazo de 30 dias para apresentar um laudo. Enquanto isso, os pescadores reivindicam o pagamento de auxílio emergencial por parte do governo. Nós necessitamos de um auxílio, emergencial, por causa que a maioria dos pescadores aqui só vive disso, os pescadores só vivem disso. Então, nós não tem alimento, não tem como estar pagando as contas. Nós ainda somos adultos, nós aguentamos alguma coisa que tem ainda sobrando nossas casas. Mas as crianças não aguentam. Não aguentam. Aí estão se alimentando nas escolas. A ideia é que esse auxílio venha socorrê-los nesse período, enquanto se descobre o que está acontecendo, porque também é muito grave, não só para a questão da mortandade animal, mas também a água do Santa Maria é a que a Grande Vitória recebe, né? E é tratada, é claro, mas dependendo de qual substância que foi, o que ocorreu, a gente precisa de informações mais precisas até para tomar ações mais concretas. Então a ideia é que a gente tenha esse subsídio provisório para que a gente resolva a situação
que eles possam voltar, né, a ter sua atividade feita com tranquilidade, sem risco para a população e gerando recurso para eles. É isso aí. Deputado Gandini, bom trabalho. Tem que ajudar mesmo os pescadores aí, viu? A situação de mortandade de peixes é uma coisa muito ruim. Faltando agora 3 minutos para as 9 da manhã, a Assembleia Legislativa concedeu o título de cidadã espírito santense à influencer Giovana Duarte. Ela divulga as belezas e atrativos do Espírito Santo nas redes sociais. Se eu não me engano, ela é carioca. Agora, cidadã espírito santense. Olha a alegria estampada no seu rosto. Veja aí. Nascida no Rio de Janeiro, a influencer do perfil Guia Capixaba, Giovana Duarte, veio para o Espírito Santo aos 6 anos de idade. Há 9 anos, ela divulga as belezas do nosso estado, dá dicas de turismo e compartilha experiências com os seguidores. A capital do estado do Espírito Santo possui diversos pontos turísticos que atraem visitantes diariamente para conhecer as suas belezas, como o Palácio Anchieta, um prédio histórico que é sede do governo do estado do Espírito Santo. O perfil de Giovana já foi eleito um dos melhores do país na categoria Viagem e Turismo, no prêmio iBest. Agora, ela pode dizer que é oficialmente uma cidadã espírito santense. A minha motivação veio da minha necessidade de mostrar o estado para as pessoas de fora, que são os meus amigos, que são as pessoas que eu conheço, pessoas que, quando a gente falava, né, ah, eu moro no Espírito Santo, aonde que fica? Fica na Bahia? Então, realmente foi uma necessidade e também uma questão de autoestima, né? O capixaba, quando ele reconhece o que ele tem de melhor, a própria autoestima dele fica valorizada. E para mim é muito significativo, porque agora posso encher a boca e dizer com muito orgulho que eu também sou capixaba. O título foi entregue pelas mãos do presidente da casa, deputado Marcelo Santos, e demais parlamentares em plenário. O deputado falou sobre o importante trabalho de divulgação feito pela influencer, que chegou a se emocionar durante a fala. Conferir título de cidadania, e para algumas pessoas que não têm conhecimento, talvez pareça algo simples, para nós isso tem uma relevância muito grande, porque são figuras iguais a você, que conheceram o nosso estado, aqui se estabeleceram e divulgam o nosso estado, colocando ele, de que as potencialidades que nós temos, isso é tão legal. Então nos cabe aqui, em nome do povo do Espírito Santo, que essa é a casa representativa, lhe homenagear, dizendo o seguinte: não pare. Esse título, ele é uma adrenalina que vai entrar dentro do seu coração para bombear ainda mais e você continuar divulgando esse nosso estado, que de fato ele é muito bonito, ele é rico e que te recebeu e vai receber quantas Giovanas tiverem país afora e mundo afora, porque nós somos um estado acolhedor e que precisamos de pessoas iguais a vocês aqui. Na tribuna, a homenageada agradeceu aos parlamentares. Para ela, o lema da bandeira do Espírito Santo traduz o que é ser capixaba. Significa trabalhar e confiar, mais do que nunca, mas principalmente valorizar o que a gente tem. O Espírito Santo é um estado muito rico, muito lindo. O capixaba é um povo guerreiro, um povo trabalhador, e eu tenho muito orgulho agora de dizer também que eu faço parte desse povo. Legal, Giovana. Parabéns ao deputado Marcelo Santos em conceder esse título de cidadã espírito santense, uma pessoa que faz o nosso Espírito Santo crescer cada dia mais. Agora, eu tenho uma dica para você que busca oportunidades de capacitação. Vai ficar mais fera ainda do que você já é, tá? O SENAC Espírito Santo abriu 1.800 vagas gratuitas para cursos online em diversas áreas. As aulas são em EAD à distância. Tem curso de tecnologia, saúde, turismo, vai ficar igual a Giovana, hein? E também gastronomia, bom de cozinha igual eu, vai cozinhar um ovo com total capacitação. As vagas são destinadas a pessoas com renda familiar de até 2 salários mínimos per capita. As inscrições podem ser feitas pelo site. Tá aqui, ó. Bruninha já colocou: www.ead.senac.br. Tá? Pelo site do SENAC até o dia 27 de setembro. Tá chegando, hoje é dia 19 já, viu? Faça sua inscrição o mais rápido possível, pô! Olha, é uma oportunidade de qualificação profissional sem você sair do seu aconchego do lar, da sua casa.
Que horas agora? 9h01. Estamos chegando ao final de mais uma edição do meu, do seu, do nosso jornal Na Cidade. E eu volto às 10 da noite com o panorama, tudo o que aconteceu no Parlamento Capixaba nesse dia, nessa quinta-feira. Continue ligado na nossa programação. Estamos no ar aí com a programação feita especialmente para você, 24 horas no ar. Uma ótima quinta. Tchau, queridos e queridas. Fiquem em paz e com Deus. Até às 10. A importância da educação física nas escolas é o tema a ser debatido hoje, dia 9 de setembro, na Comissão de Turismo e Desporto. O presidente, deputado Coronel Wellington, convidou para a palestra a professora e pós-doutora na área, Eliane Cunha Gonçalves. Acompanhem. Boa noite a todos, senhores e senhoras. Nós, inicialmente, gostaríamos de agradecer a Deus a oportunidade que nós estamos tendo para mais um dia, final de mais um dia de trabalho, início de uma noite abençoada. Nós estamos aqui, mais uma reunião importante da Comissão de Turismo e Desporto da Assembleia Legislativa.